Vamos lá. Deixa eu só pegar uma coisa antes aqui. A gente vai conversar com ele, que é o mestre da psicologia. Mas aí eu acho que eu vou ficar com o Bernardo do meu lado. Gente, olha a coisa mais linda, a artesã que veio hoje ao programa. Ela faz bonecos de pano realistas. Aí está aqui a foto do Bernardo, olhem. Aqui, olha aqui. E ela fez. Olha, até com o mesmo boné. Ah, não aguento isso, gente. Não aguento. E o cheiro que tá... Que coisa mais cheirosa. Então, como a gente vai falar de psicologia educacional, a gente vai falar de filhos. E a gente que é vô e vó não pode ser, ah, vó estraga. Não é pra gente estragar, não. É pra gente amar, com sabedoria. Eu vou ficar com ele aqui comigo, tá bom? Aí, vamos receber o nosso mestre querido em psicologia educacional, escritor de mais de 20 livros, prefaciador do meu livro. Ei! E ele, que está sempre nos ajudando, vai falar sobre alfabetização emocional. Presta atenção, alfabetização emocional, já ouviu falar? Mas mais do que isso, alfabetização emocional em tempos digitais. Bem-vindo, Léo Freire. Tá bonitona, hein? Obrigada por você estar aqui. De amarelo, você mudou seu visual, agora tá voltando outro visual, não é? Você tava diferente. Outro dia eu vi o Brad Pitt num Reels dele. Tinha dia que ele tava de cabelão, tava com barbona sem barba. Eu falei, então o meu lado artístico também pede mudanças. Ah, você fez mudanças porque você tava afim. Porque eu tava afim e porque eu sou múltiplo. Eu tenho um lado mais lúdico, eu tenho um lado mais sério, eu tenho um lado mais comportado, eu tenho um lado mais divertido. É isso aí. Ainda bem, nós mulheres podemos mudar com os penteados, né? Eu vou pra praia, faço dois cucurucos aqui, um de cada lado. A gente vai sentindo. Eu gosto de brincar. E isso faz parte da alfabetização. Opa, da gente se perceber. Pera aí que eu quero prestar atenção nesse assunto, mas muito. Fala, continua, não quero te cortar. Sabe, minha amiga, se a gente pensar, alfabetização emocional tem a ver com a gente perceber quem a gente é. E qual o impacto que a gente tem no mundo? Se você pensar um controle remoto, se você entende as propriedades dele, como ele funciona, ah, esse botão aqui esquenta, esse botão esfria, do Blu-ray, ah, esse aqui avança, esse aqui pausa. Quando você entende como algo funciona, você gosta mais ou menos daquela coisa? Gosto mais, obviamente. Então olha que lindo. Propriedade tem a ver com prosperidade. Se você não conhece as propriedades para cultivar uma flor, ela não vai prosperar. Perfeito. A mesma coisa com a gente. A alfabetização emocional tem a ver com a capacidade de identificar as minhas emoções e tomar uma decisão sábia em relação a elas. Porque hoje a gente vive um mundo em que ninguém pode se frustrar. Você já reparou isso? Filho não pode se frustrar. Outro dia, ontem até, foi legal que eu vim aqui hoje. Ontem eu fiz uma postagem falando dessa coisa de divisão de classes, né? Que hoje tem pai, tem mãe que volta às aulas, está lá questionando. Ah, mas eu quero que meu filho sente com o Paulinho. Ah, mas ficou longe do Felipe. Ah, mas tem um menino lá que ele não gosta. Antes que, porque eu exijo que meu filho sente com o melhor amigo dele, senão eu vou tirar meu filho porque eu sou cliente. E aí eu fico pensando, ninguém pede pizza na sorveteria. Ninguém pede sorvete na churrascaria, mesmo sendo cliente. E na escola, hoje, tem uma certa onda de carteirada. Eu estou pagando, eu mando. Então, o que está acontecendo no nosso país? Uma tragédia social anunciada. Crianças mimadas, vivendo numa bolha, irritadas, cansadas e deprimidas. Por quê? Porque, na prática, no lugar da criança ser ensinada que, todas as emoções são legítimas. Todas as emoções devem ser faladas, manifestadas. Mas nem todo comportamento é aceito. Então, eu posso sentir raiva, medo, tristeza, ansiedade, tudo. Mas isso não me habilita a fazer o que eu quiser, a hora que eu quiser, do jeito que eu quiser. Qual o papel de um pai, de uma mãe, de um avô, vi você falando, de uma professora? Ajudar o filho, a filha, o aluno a entender, olha, eu entendo que você está com raiva,
Quer um abraço? Vamos conversar? Quer descer dar uma caminhada? Ó, filho, você pode fazer isso, isso e isso. Bater no seu irmão não é uma opção. Olha, destruir o teu brinquedo não é uma opção. Então é mostrar, podemos caminhar, quer fazer um esporte, quer conversar, quer ir gritar no travesseiro, quer fazer aquele exercício de respiração que a gente treinou. Agora, bater na sua irmã, quebrar as coisas não é uma opção. Mas que pai, que mãe que está querendo fazer isso hoje? Fala para mim. Que pai, que mãe que está tendo a energia para fazer. Talvez a energia, porque os pais também estão doentes por conta de querer dar conta de tanta coisa, por conta desse bombardeio das redes sociais, desse mundo cheio de tecnologia, né? Isso, e cria exatamente o quê? Esse desejo de ser feliz a qualquer custo e o tempo todo. E no fundo, quem não sabe ser triste nunca vai ser feliz. É, mas eu acho que, você falando de alfabetização, passa pelo saber o que é ser feliz. Saber o que faz você feliz. Porque às vezes a gente quer ser feliz, mas não sabe o que é que faz a gente feliz. E a gente fica nadando sem saber para onde é que a gente vai. Então vamos dar uma pista aqui para quem está nos vendo. Primeiro, existe uma diferença entre prazer e felicidade. Prazer vem de fora. Ah, ganhei um boneco. Ai, me deram um bolo gostoso. Ah, a professora me fez um elogio. Ele vem de fora para dentro, ele é intenso e ele acaba rápido. É bom, mas quando isso acontece com muita frequência, vicia. Que é o que acontece com o videogame, é o que acontece com o celular, com o elogio. Felicidade, ela é construída no dia a dia, por meio de hábitos e atitudes. Te dou um exemplo. Ao arrumar o meu quarto, eu fico orgulhoso de mim e me sinto feliz. Ao fazer uma lição de casa, eu fico aliviado, seguro para a prova, para a aula do dia seguinte, fico feliz. Ao fazer a minha atividade física, eu fico calmo, libero uma série de substâncias que me deixam calmo, animado e mais fofo e fico feliz. Então, olha que diferença. O prazer, em geral, vem de fora para dentro, é intenso, rápido e vai embora. A felicidade, ela demora para ser construída, mas ela fica por mais tempo. E é isso que um papel de um pai, de uma mãe, de um educador tem que seguir, Claudinha. Porque se a gente procura no lugar errado, a gente vai achar a coisa errada. Então, muitas vezes eu vejo no consultório, eu falo nas minhas palestras, essa educação baseada no prazer ou em evitar o desprazer a qualquer custo, ela dá ruim. Por isso, você já reparou, olha, a gente tem hoje mais dinheiro, mais liberdades, mais longevidade, a gente vive mais anos, a gente está mais bonito. Pega fotos, vai, né, da gente hoje e a gente dá 50 anos atrás, a 100, a gente está muito mais bonito. Mas mesmo assim, a gente está menos feliz. Por quê? Porque a gente fica no prazer do celular, a gente fica no prazer da comida, a gente fica no prazer de fazer nada, a gente fica no prazer de consumir violência. Então é uma onda de prazer, desprazer, prazer, desprazer, que vem gerando uma falta de sentido com a vida. Claro, a gente não ouvia falar na tua infância, na minha, de criança com depressão, ou suicídio, ou automutilação. Isso era um caso raríssimo. Essa semana a gente falou de suicídio infantil, o número aumentou. E olha que é subnotificado, né? Porque não pode... Ninguém assume, é uma vergonha, é uma dor triste, muito grande. Então assim, faliu, caducou, não funcionou essa sociedade materialista, machista, imediatista, consumista, narcisista. Outro dia eu fiz um post sobre isso, e aí num dos relatos que vem no direct, tinha uma mãe falando que ela presenciou uma senhora dando de dedo no porteiro do prédio porque ela queria que o filhinho dela pudesse jogar bola no hall do prédio, que tem quadra. E lá é o lugar das pessoas esperarem, lá tem vaso. Então, assim, essa mãe, em nome de um pseudo amor, isso não é amor, em nome de um falso amor, está querendo criar uma bolha de prazer que tira do filho dela a chance de se alfabetizar emocionalmente. Ou seja, você quer jogar bola? Legal. Jogar bola? Legal. Agora, aonde? Quando? E com quem? E como?
É isso que é alfabetização emocional. Tô triste. Poxa, filha, entendo, eu lamento, é o que eu falo sempre, né? Até nos meus livros. Colo, te entendo, pô, vem cá. Ou às vezes pegar e falar, filhão, tô do seu lado. Sabe, às vezes é só isso. Uhum. Tô aqui. Ou mesmo quando o filho se comportou mal, essa coisa de mandar pro quarto e vai pensar, não. Vamos lá pro seu quarto, vamos sentar e nós vamos pensar juntos. O que você estava sentindo? E a criança, às vezes... E aí que entra, às vezes, o toque, a segurança de dizer, olha, filho, o que você fez é inaceitável. Mas eu te amo mesmo assim. E comigo você está seguro. Porque eu sou tua mãe e eu vou te ensinar outros modos melhores. Porque você é um garoto bom. Porque você é uma pessoa boa. Porque o seu coração é bom. Aí você fala assim, Léo, mas a mãe vai falar tudo isso na hora que o menino vai aprontou, sim. Porque nessa hora, se a mãe e o pai diz, porque você é um horror, porque não dá para contar com você, porque de novo você é insuportável, existe um perigo trágico da criança acreditar nisso. Uhum. E a pior desgraça para uma cabeça de uma criança é achar que o próprio pai, a própria mãe não acredita nela. Isso é desgraça, é um horrível. A criança perde a graça de viver. Então, na hora que a criança se comporta mal, não é vai pro quarto pensar. É, escuta, vamos lá embaixo conversar. É, escuta, às vezes, tá na mesa de jantar, e eu já vi isso, amigo meu, fala, meus amigos sabem, se tiver amigo meu, fala, sabe que eu faço isso. Sai com o filho, filho, vem aqui. Vai fora. Vai no quarto, desce, escuta, o que, que você tava sentindo? O que, que passou na tua cabeça? Não, porque ela... Sim, e agora vamos pensar. O que você fez? Você percebeu essa consequência? E aí? Você no teu melhor, filho. O que, que seria mais sábio fazer? O que, que seria se orgulhar mais de fazer? Se fosse com você, o que você gostaria que fizesse? Tá, e agora? O que, que a gente pode fazer com a tua irmã que está chorando, que está triste? Como é que a gente vai lidar de um jeito bonito e elegante, como você sabe? Minha pergunta é, a criança ou o adolescente, ele consegue raciocinar num momento de confusão emocional? Sozinho não, por isso que ele precisa do adulto. Tá, mas aí com a orientação do adulto, ele consegue entrar no eixo? Às vezes, naquela hora não, por isso que eu disse, às vezes, um garoto tá, né, louco da vida. Às vezes precisa espirar. Filho, você se acalma, eu tô aqui do seu lado. O que eu sempre digo pros pais só é, evita a ilusão do vai lá, fica quieto. Uhum. Porque às vezes o ato da criança ficar sozinho, ou mesmo do adolescente ser tirado do contexto, sozinho não necessariamente ele vai aprender. Talvez ele só vai perceber, errei, estava louco da vida, ninguém me entendeu e ainda tenho que ficar sozinho com a minha dor. Entende? Então, acolher é muito importante, mas entender que acolher não é resolver pelo filho. Acolher é entender que é aquilo, sabe? O pecado é inaceitável, o pecador deve ser acolhido. O comportamento que você fez é inaceitável. E eu te amo mesmo assim, e eu sou sua mãe. Sai daqui, eu não quero falar com você. Não, filho, eu não vou sair. Eu vou ficar aqui sentadinha do seu lado, esperando você se acalmar. Lindo, maravilhoso. Porém, eu perguntei, quando o filho não está no eixo, né? Ele está irracional no lado emocional dele. Sim. Mas acontece com a gente também. Sim. Eu agora não, já sou mãe de adultos. Mas quando meus filhos eram novinhos, a gente fica enlouquecida também. A gente muitas vezes sai do no eixo, sai mesmo, sai, perde a cabeça. Eixo, sim. Né? Eu não lembro exatamente como eu falava, mas lembro como minha mãe falava. Ela, mãe é tudo igual, elas dão xilique, né? A gente dava xilique. Sai, senão eu te mato, né? Olha, eu não conheço nenhuma mãe real de carne e osso que aqui e ali não vai dar uma de louca, tá? E tá tudo certo. Você não vai traumatizar o teu filho porque em um momento ou outro, porque aqui e ali, na sua humanidade, você perdeu a cabeça. Não é sobre não perder a cabeça. É sobre, ao perder a cabeça, procurar a cabeça de volta, encaixar e procurar um outro caminho. Às vezes, ou seja, chegar... para alfabetizar emocionalmente o seu filho, você precisa se alfabetizar isso. Emocionalmente e se dá o direito, né, Claudinha, de ser humano.
E significa, às vezes, dizer para o filho, olha, ontem estou triste de ter gritado com você, ontem realmente eu perdi a cabeça, meu comportamento não foi legal. Agora, vamos entender que eu estourei por causa disso, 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 disso e disso. Então, nós temos que nos ajudar, nós temos que trabalhar em equipe aqui. Porque se cada um assumir a sua responsabilidade, tem uma chance de se superar as coisas. O silêncio velado, em geral, na família, ele é muito ruim, sabe? Não vamos conversar sobre isso, não vamos debater isso. Ah, não vou falar porque vai ficar chateado. Primeiro, toda mãe, todo pai normal vai se perder de vez em quando, vai fazer alguma burrada, vai fazer... Porque é óbvio que você falou, é 100 vezes mais fácil para mim falar do que realizar ali no calor claro. Das emoções. E está tudo certo. Todo pai, toda mãe acerta de emoção, e erra todo Léo. Dia. Quando um filho erra, a gente se sente frustrada, porque parece que a gente aqui errou. É uma parte nossa que está ali, porque ele é metade a gente errando. Culpada, né? A gente com tem raiva culpa, de quem você ama, a gente é tudo tem isso. Isso é uma confusão. Isso, e está né? Tudo certo. Por isso que eu falo, pais e mães serenos são uma bênção, mas serenidade, Claudinha, não é... algo que vem do nada. Ter aspargos na geladeira não me torna saudável. Eu preciso comer os aspargos. A mesma coisa com a educação. Entender o que nós estamos falando, ou ter comprado o meu livro ou o teu, não vai fazer essa mãe sábia. Uhum. É ler, praticar, acertar, errar, então, pesquisar, ir para terapia, meditar, me rezar e acertar. Hoje eu me sinto uma mulher muito serena. Mas eu tenho 52 Sim, anos. Sim, tem um tempo. Meus filhos já foram criados, né? Hoje eu sei lidar com qualquer situação sem sair do eixo. Sim. Com racionalidade. Mas é difícil quando a gente é mais nova? Então, é difícil, é real que é difícil, mas é mais difícil se a gente não buscar. Porque maturidade não é um jogo binário de tenho ou não tenho. Assim como serenidade, sabedoria, né? Ter uma cabeça boa, não é questão de tem ou não tem, ou quando eu cheguei. A questão é uma busca, a gente busca, busca, se perde, busca, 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 se perde, busca, busca. Mas se você olhar nessa espiral ascendente, a maturidade não depende aqui do tempo lógico só. Desculpa, o tempo cronológico, não é relógio. É o que eu vou refletindo sobre o que aconteceu. É o quanto eu vou num psicólogo, ou mesmo com o padre, com o rabino, com o pastor, isso que com eu te perguntar. Livro. A terapia, que é um trabalho mais lento, mas de autoconhecimento, de entender as suas emoções, eu sei que ela funciona perfeitamente. Se não for terapia, tem um outro caminho? Um treinamento? Um contar até 10? Tem alguma coisa não, que a gente possa ajudar a mãe e pai em casa? Sim, vamos para além do isso ou aquilo. A gente está num mundo hoje tão complexo, tão sofrido, que a gente precisa ir para o regozijo do e. Não para a tristeza do ou. Então, eu falo para os meus pacientes, quer ter saúde mental? Faça atividade física. Quer ter saúde mental? Faça uma oração, sim, senhor. Antes de sair da cama, mentaliza, coloca Deus no coração. Ah, mas você é psicólogo falando de espiritualidade? Com certeza, porque eu sou um ser espiritual encarnado. Né? Quer ter saúde mental? Coma bem. Quer ter saúde mental? Durma na hora certa, uma hora antes, deixa o celular longe. Saúde mental, Claudinha, é o efeito de um conjunto de coisas. E como diz o Mário Sérgio Cortella, nenhum incêndio começa grande. Entende? Então, glória e tragédia na vida são construções que raramente é do nada que um prédio cai. Ele foi mal projetado, ele foi mal construído, ele foi mal cuidado, ele não foi fiscalizado. Puf, caiu. Mesma coisa com uma vida. Em geral, um filho vai dando sinais de que está dando ruim. E o pai e a mãe, às vezes, não quis ou não conseguiu ver. Então, o autoconhecimento, a maturidade... é psicoterapia, é leitura, é oração, é abrir o coração com um amigo, é ter a coragem de procurar um psicólogo e às vezes falar assim, isso que eu quero me entender. Porque se pensar, a gente leva o carro todo ano para revisão. Como é que eu não vou me levar? Como é que eu não vou levar o meu cérebro para revisão, que é meu instrumento de felicidade, bem-estar e potência? É um ato de humildade.
chegar na frente de um psicólogo, de um profissional, do professor da escola, pode ser do padre, sim, escuta, eu vim conversar, quero te contar como está a minha vida. Os líderes religiosos, todos, judeus, cristãos, muçulmanos, todos, têm uma grande formação psicológica, você sabe disso, tem a psicologia cristã, tem a psicologia cabalística, todos os bons líderes religiosos são preparados para acolher, para conversar, para orientar. É uma fonte riquíssima de inspiração contra a piração. Mas verdade seja dita, educação de filho é piração e inspiração. Hoje pirei, amanhã eu inspiro, amanhã eu pirei. E é isso mesmo, e está tudo certo. Uma das coisas que mais vem machucando o emocional das mães hoje e dos pais é essa coisa de não pode errar, tem que saber tudo, tem que tudo dar certo para poder postar bonitinho na rede social. Não, a vida real não dá conta disso. A vida real, antes daquela foto linda do Instagram, é um monte de gente reclamando, um monte de gente brigando, é o filho de bico, outro no celular, outro olhando para lá. E é assim mesmo. É construir castelinhos de areia e vindo às ondas do mar da vida. Nardinho, muito olha, fofinho, né? Fala sério, que arte, Léo. A artesã pegou a foto do meu neto no Instagram e fez com a roupa muito que ele fofinho, estava. Né? Muito legal. Coisa gostosa, né? Bom demais. Você sabe que eu me lembrei agora, quando a Carol era pequenininha, por várias questões, a escola orientou que ela fosse fazer arteterapia. Ela era agitada, né? Dá pra virar. Sei porquê, né? É Carol. Sei porquê. Carol sendo Carol, puxou a mim. E aí ela fazia boneco, né? E era gostoso, porque a arteterapia era mãe com filha. E era tão bom, porque a gente costurava juntas, ou ela costura até hoje, pregava botão. E aí eu me lembro que você falou do processo, né? Da felicidade. E naquela época eu tive um aprendizado muito importante. Ela aprendeu, obviamente, mas eu aprendi. Que na vida a gente começa com prazer, que é a história de projeto, né? Vou fazer esse boneco, vou fazer esse boneco. Aí você vai, quando você chega na parte que você tá costurando só e você não tá vendo cara de boneco nenhum e tá costurando e não termina, você fica cansada, não quer mais fazer boneco. Isso. Aí quando você termina, você fala, uau, eu fiz. Isso dá felicidade, né? Muita. É o que a gente falou, né? O prazer, em geral, ele é rápido e vai embora. A felicidade é uma construção. Por isso que os adultos, nós, devemos sim ensinar as novas gerações a importância do propósito. E isso vem, pensando na tua pergunta, com o nosso próprio exemplo, Claudinha. Há 50 anos atrás, se acreditava em três coisas. Primeiro, que a gente era definido pela genética. Então, filho de quem tem pressão alta, vai ter pressão alta. Se meu pai teve câncer, eu vou ter câncer. Enfim, acreditava-se que a genética era um ponto de chegada definidora. Dois, que o cérebro se desenvolvia até a primeira infância e depois não mudava. Três, que era normal a decrepitude com o passar dos anos. Tudo isso caiu por terra. Hoje se sabe, olha que lindo, hoje se sabe que caminhar cria novas conexões cerebrais, que em neurociência a gente chama de neurogênese, gênese de neurônios. Sabe por quê? Porque quando lá atrás, há 20 mil anos atrás, a gente precisava caminhar longas distâncias para caçar um animal, procurar um fruto, um novo abrigo, se defender, era importante poder aprender rapidamente sobre aquele ambiente. Uhum. Então, o cérebro humano, quando a gente se mexe, ele cria novos neurônios. Tanto que estudar, preparar um relatório, estudar uma temática, ler um livro, depois de fazer atividade física, é muito mais fácil, porque o cérebro está pronto para criar novas conexões. Ó. Oh. E olha que dado mais legal, como Deus, na sua infinita sabedoria, nos deu um cérebro e uma possibilidade quase que infinita de lidarmos com a vida. Olha que lindo isso. Três vezes por semana que você faça atividade física equivale a tomar um antidepressivo. O que significa que o sedentarismo equivale a tomar um depressivo. Então, olha que incrível. Eu mexer o meu corpo, fazer musculação, fazer uma atividade que mexa o meu metabolismo, me deixa com saúde mental, com disposição, com felicidade, com chance de aprender. Uma outra coisa que hoje a neurociência trouxe, o cérebro é plástico. Foi feita uma pesquisa em 1995 com taxistas de Londres. E se percebeu, medindo o cérebro deles, as várias áreas, que, em média,
O córtex visual, a área do cérebro que é atrás deles, era mais gordinha do que a média da população. E aí começou a se estudar isso com música, com malabaristas, com N áreas. Um tocador de piano vai ter a área da motricidade, de mexer com as mãos, mais larga. E hoje se sabe que essa musculatura cerebral pode ser desenvolvida até o último dia de vida. Então, não é normal envelhecer e perder. Não é normal envelhecer e ficar gagá. Isso é um mito de uma sociedade que foi elegendo que o novo produto, o novo celular, o novo carro é muito melhor do que o atual. Isso vem de uma sociedade capitalista que nos ensina a trocar tudo. Uhum. Criou-se, inclusive, a lei da obsolescência. Então, no lugar da lâmpada ser fabricada para durar um ano, fabrica para durar 2 meses, para ter que vender mais. E aí nós acabamos caindo nessa ideia errônea, nesse mito de que então, eu já tenho 50 anos, então nada. O que é ter 50 anos? Você tem 50 anos, eu tenho 50 anos. Eu jogo tênis com cara de 30, aliás, voltei a semana. Eu ainda tenho mais 50 para viver. Então. Ou 160. Então, por quê? Maturidade não é tempo cronológico, é tempo lógico. Tem gente com 30 anos que é velho, no sentido de não sonha, acomodado, reclama, é ranheta, é magoento, ressentido com a vida. E tem gente com 75 que é jovem, tem ideias, tem sonhos, tem vontades. Com 75 agora que está assistindo ao programa, com 80, que estava achando que era obsoleto. Presta atenção. Tem vida pela frente. Acabamos de aprender com Léo Fryman que o cérebro é plástico e que você tem chance de aprender enquanto você estiver vivo. Vai à luta, começa a acreditar em algo que é real e que te fizeram desacreditar. Sabe, uma vez, um líder espiritual que eu gosto muito, ele me disse o seguinte, sabe o que é o aniversário? É Deus dizendo que você importa. Gostei disso. Não é muito lindo? O aniversário é Deus dizendo que você importa. Que dia que é seu aniversário, Léo? 4 de julho. 4 de julho. A gente não vai esquecer mais a independência dos Estados Unidos. Não é? E se a gente pensar todo dia que, nossa, Deus me deu a bênção de abrir os olhos de novo. Mas e se a gente pensar, Deus me deu a bênção de abrir os olhos para o novo? Porque Ellen Langer, uma pesquisadora de Harvard, ela tem uma frase muito bonita que ela diz assim... Viver cada dia como se fosse o último é muito mórbido. Poderia nos levar a uma ideia de que, é o último, então deixa para lá. E muita gente anda deixando a vida para lá. Já tô velha, não é para mim, não consigo, tô gorda, tô pobre, tô burra. As pessoas põem muito para baixo. E se a gente se acolhesse e falasse assim, eu vou viver cada dia como se fosse o primeiro. O que eu posso aprender hoje? Que sorriso eu posso dar? Como é que eu posso fazer esse ovo frito de um jeito diferente? Como é que eu posso pentear o cabelo para um outro lado que eu nunca fiz? Que roupa está lá no meu guarda-roupa linda que eu fico esperando para uma festa? Deixa eu pôr, eu vou para a padaria linda. Vai para a padaria linda, cheirosa. Para quê? Para se olhar no espelho e falar assim, bom dia. Sabe, e se eu limpar minha casa, ou arrumar, ou pegar aquele vaso bonitão que eu uso uma vez no ano e colocar o meu melhor vaso para mim? Se eu estou num momento bom para comemorar, se eu estou num momento ruim, mais motivo ainda para pôr uma mesa bonita, pentear o cabelo. Porque sabe, Claudinha, essa ideia do ego, né? O que é meu ego? O ego é quem eu sou e o que eu faço de tudo e todos que estão ao meu redor. Você falou isso. Eu sei que tem gente assistindo a gente que está assim, mas será? Troca o será pelo serei. Né? Serei. Limpa a tua casa, arruma teu guarda-roupa. Dá uma faxinada na tua dispensa. Pega aquelas roupas que você não usa mais, embrulha elas, agradece a elas pelos momentos que vocês viveram e doa para alguém. Deixa no teu guarda-roupa só aquilo que você ama. Pega aquele livro que você fala, não consigo mais ler. Vou ler uma página por dia, amanhã são 2, depois da manhã 3. Em um mês você está lendo 100 páginas por dia. Dá uma chance para a vida. Sabe aquela coisa de, nem sei mais se acredito em Deus. Isso não importa. Será que Deus acredita em mim? E quando que a gente está conectado com Deus? Eu tenho um feeling, uma pista. Eu quero ouvir a tua.
Tem uma pista. A gente está conectado com Deus, com o divino, com a luz, quando a gente faz as coisas com cor, calor, sabor e amor. Então, assim, amém. O jeito que você se arruma, bota cor, se pinta, fica bonita. Bota calor, bota palavra, né? Ah, eu queria um café. Eu quero um café. Ah, eu precisava. Não, eu quero. Eu sinto. Eu não quero. Eu não concordo. Bota calor na sua fala. Bota amor no que faz. Gente, até um arroz pode ser bem feito. Né? Até um bolo pode ser bem feito. Tá fazendo carinho no filho? Não faz assim. Faz o carinho. Cor, calor, sabor e amor. Se a gente botar essas quatro dimensões, a gente vai fazer o divino. Por isso que a gente diz que ele está no meio de nós. Ele não está aqui. Ele está. Você sabe, a gente já conversa muito isso fora do ar, né? A gente está nele. Eu me sinto conectada dessa forma. Nele. É algo que está aqui e que preenche e que sai ao mesmo tempo e transborda. E isso acontece por quê? Porque tem cor, calor, sabor e amor. Grava isso. Né? Isso é o divino. E viva isso. Isso não morre nunca. Tem gente que aprende a tocar piano com 80 anos. Tem gente que com 78 vai fazer natação e 3 anos depois está competindo. Se nós existimos, é porque aos olhos de Deus nós temos algum valor, alguma contribuição. Senão ele ia nos promover, ele ia chamar, chega, vem para cá agora, está promovido, vem aqui no meu colo. Se a gente está aqui é porque tem algo a realizar. E às vezes, Claudia, a gente só precisa começar. Mesmo duvidando, amiga, mesmo duvidando, ah, será, serei. Uma semana, me dá um dia, só por hoje. Vai tomar um banho, fica cheirosa. Para quê? Vai na padoca, vai ver a praça perto da sua casa que tem cachorrinho, abaixa. Faz um carinho num cachorro que possa. Dá um sorriso para alguém da banca de jornal. Cumprimenta o porteiro do seu prédio. Vai pegar um Uber e diz, bom dia, meu amigo, como é que está o seu dia? Sabe, são atos pequenininhos de cor, calor, sabor e amor que às vezes a gente só precisa um estalar para poder dar uma faísca e mudar a vida da gente. E muda, é possível. Ele é maravilhoso, não é? Então, cola nele, leia todos os livros dele, faça todos os cursos que puder, assista todas as palestras e coloque em prática, porque eu costumo dizer que o Léo é o sábio, é o grande filósofo dos tempos modernos. Para mim, você é top. Você sabe disso, né? Eu sou sua fã, número um. Somos dois, querida. Fico toda feliz, porque ele é muito respeitado em todos os lugares, né? E eu falo... Meu amigo, que coisa boa. Obrigada. Olha, ter obrigada. O teu respeito me deixa a vida feliz. Muito obrigada. Porque você é essa pessoa. Já te falei isso muito fora do ar e gosto de falar. Você põe cor, tudo que você faz. O André estava falando antes de entrar aqui. Nossa, ela não repete uma roupa. Ela está tão bonita e você está sempre colorida. Sabe, André, que essa daqui eu repeti já várias vezes. Mas faz tanto tempo que eu não colocava... Olha, justo essa. E, ó, tá linda. Mas dei cara nova pra ela, tirei o cinto, coloquei esse colar que eu ganhei da minha amiga Luana. Você põe calor, você faz as coisas com vontade, você é verdadeira. Então você está onde você se coloca. E é bom viver assim. Coloca, né? Eu tenho na minha cabeça assim, eu não vou desperdiçar um dia da minha vida. Boa. Eu não vou perder a chance de viver com cor, amor, calor e sabor. E sabor. Um delicioso dia para todos vocês e para você também, Léo Fryman. Deixa eu passar o contato, vai para o site dele conferir mais, leofryman.com.br. No YouTube tem bastante vídeo, Léo Fryman. No Face, no Insta e o telefone, que eu acho que, olha, vale a pena. Ele é fantástico, tem uma equipe maravilhosa. É o 11 95236-6038. 11 95236-6038. Eu quero meu abraço. Eu vou dar um abraço. Meu até breve. É de coração com coração. Qual é o coração? É aqui.